I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that we... Bom dia! Estamos indo embora da cidade de Puerto Varas, cidade de colonização alemã. A gente consegue ver muita referência aqui na arquitetura, nas construções. O dia tá maravilhoso. Olha isso, pessoal correndo na orla, dia de domingo. Estamos seguindo agora para iniciar a carretera austral. Olha lá atrás, bem aqui, ó. Monte Osorno. Fala aí, Maurício. Bom dia. Chegou o dia. É hoje que a gente começa a nossa jornada aí pela icônica Carretera Austral. A gente vai fazer um deslocamento daqui de Puerto Varas, contornando para mais uma vez evitar a cidade de Puerto Montt, que está em estado de calamidade. A cidade de Puerto Montt, cidade portuária, está toda em obra. É obra para tudo quanto é lado. E a gente teve bastante dificuldade, ficou bastante irritado com o trânsito. Os hotéis não cabiam um carro. Os hotéis não cabem o nosso carro. E sabe aquele trânsito caótico, buzinaço, caminhão, ônibus. Então a gente vai mais uma vez evitar Puerto Montt e vamos fazer um contorno aqui por essa região dos lagos, né? Que também é espetacular. A gente esteve ontem na cachoeira, tivemos aí com vista para o Monte Osorno. E o nosso destino de hoje é a cidade de Hornopirén. Lá vai ser a nossa primeira base aí para fazer algumas atividades e iniciar com o pé direito a carretera austral. Vamos visitar o Parque Nacional, temos planos aí, né? Nem sempre os planos são possíveis de ser executados por causa do tempo, por causa da época do ano e tudo mais. Então, nosso plano hoje é ir até o Hornopirén e começar a nos organizar lá com nossas atividades. Então, vamos que vamos. You'll be the last one to think about. Pessoal, seguimos aí por uma rota alternativa com o objetivo de evitar a balsa de Puerto Montt. A gente saiu hoje de manhã da região de Puerto Varas, seguimos pelo Monte Osorno, já pegamos asfalto, já pegamos ponte, já pegamos penhascos e estamos contornando um estuário com paisagens espetaculares aqui pela Rota 69. Staring through the window, gazing at the sun.
Estrada com muitos penhascos, perigosa, mas o dia de hoje está nos ajudando. Então, como o dia está muito bonito, tempo bom, a gente está apreciando bastante a paisagem e assumindo aí muito menos risco do que se tivéssemos com condições adversas, mas continuamos aí em direção a Hornopirem e acredito que daqui a 2 horas assim a gente está chegando por lá. Vamos chegar cedo hoje para começar a programar aí o que que a gente pode fazer de bacana por lá. Então vamos lá, vamos que vamos. Expedição Patagônia 2022 seguindo aí pelos caminhos off-road do Chile. Take it.
ó. Acabamos de chegar na saída da balsa, que é onde nós chegaríamos se nós viéssemos por Puerto Montt. Mas como nós contornamos todo o estuário de Reloncaví, que foi onde nós fizemos essas imagens maravilhosas dos fiordes, onde tem várias fazendas de piscicultura, e agora nós estamos indo sentido Ornopirém. Então agora nós estamos oficialmente na carretera austral. Finalmente chegamos aqui na balsa do outro lado de La Arena. A gente está do lado de Puelche. A gente então conseguiu evitar todo o percurso de balsa, né, fazendo o contorno pelo estuário que fica num fiorde aqui, né? Então a gente fez todo o contorno desde lá do Monte Osorno até aqui nesse trecho da carretera austral. Então a gente cortou aí, na verdade, o comecinho da carretera, evitamos a balsa e agora, a partir daqui, a gente começa a nossa jornada aí pela carretera austral. Então vamos que vamos. Chegamos aí na cidade de Ornopirém, aqui na carretera austral chilena. A gente vai em busca aí de um lugar aí bacana para acampar. Demos uma paradinha aqui rápida no mercadinho. Isabela tá vendo ali o que ela vai precisar para a gente comer hoje, para cozinhar. E é isso, dia lindo, o vulcãozão aqui, ó, atrás da rã. Ornopirém. E é por aqui que a gente fica hoje. Vamos que vamos. Vamos hoje ficar em camping, que depois a gente vai mostrar para vocês, que tem uma vista linda. E agora nós vamos fazer a compra aí pro nosso jantar. Vou ver aqui o que a gente vai fazer. Talvez uma macarronada, um arroz com ovo. Vamos ver aí o que a gente consegue. Fizemos nossas compras. E nosso camping vai ser aqui hoje, olha. Com essa vista para o vulcão Ornopirém. Com essa água cristalina. Quem sabe amanhã eu não me arrisco a dar um mergulho aí, hein? Será? Será? Vamos ver. Então vai ser aqui que nós vamos dormir hoje. Foi um achado, o dia tá lindo, não tá frio. O céu tá maravilhoso. E é por aqui que a gente vai ficar hoje. Nosso primeiro dia na carretera austral vai ser acampando. É aqui que a gente vai acordar com essa vista amanhã, hein? Quero ver quem vai tomar um banho gelado nesse rio aí amanhã. Ah, eu duvido. Ela já apostou, vai ter que pagar. Ih, você, eu duvido que entre, hein? Hora de abrir a barraca, de preparar a nossa caminha. Eu acho que hoje não vai ser perrengue igual o nosso primeiro acampamento, hein, Maurício? Aquele acampamento lá a gente passou frio, hein? Eu acho que aqui a gente não vai passar frio, não. E a gente adora essa possibilidade, essa versatilidade de poder acampar em qualquer lugar e também dormir em hotéis. Então, pra gente, a opção da barraca é uma ótima opção. Que a gente consegue acampar em qualquer lugar que o carro chegue. E nosso carro chega em muitos lugares que carros normais não chegam. Então, a gente adora. É um trabalhinho. Toma um tempinho aí. Mas Maurício já tá com a manha já. Quando ele termina ali, eu finalizo lá dentro. E é isso. É por aqui que a gente vai dormir hoje. Vamos dormir
aos pés do vulcão Ornopirém. It is a race for time, what I'm doing here. Aí, pessoal, vou mostrar pra vocês como que a gente dorme quando a gente acampa. Então aqui é a nossa casinha. Nossos travesseiros, aqui embaixo tem dois sacos de dormir. Então é aqui que a gente vai passar a nossa noite hoje, só ouvindo esse barulhinho, ó, silêncio. Ó, o rio correndo do nosso lado. Boa tarde aí de Ornopirém, acampamento praticamente montado, últimos ajustes aqui, com vista para o vulcão Ornopirém, beirando o rio, cafezinho, jantar, olha aí, que point bacana aí para acampar. Isabela tá terminando aqui, ó, os ajustes da nossa mesa. Vamos lá. Organizar agora as coisas da cozinha. Organizar o nosso jantar de hoje. A gente não tá com muito recurso, então não vai ter nada demais, só o macarrão mesmo. Mas a gente tá com fome e o macarrão vai cair muito bem. Essa vista maravilhosa do vulcão Ornopirém. Vamos tomar um vinho chileno agora, né, amor? A gente tava nos vinhos argentinos, agora nós vamos tomar um vinho chileno. Vamos partir pro vinho chileno. E amanhã a gente se organiza aí para ver o que, que a gente vai fazer por aqui. Ah, eu quero fazer uma aposta com o Maurício. Quem vai entrar nessa água amanhã de manhã? Eu vou esperar o sol esquentar ela. Que eu vou. Ele eu duvido. Nossa casinha já tá montada, nossa cozinha também, que é ali na caçamba. E o escritório do Maurício também. Tá chato aí, hein? Esse rio correndo, esse barulho de trânsito. Ai, ai. Essa cidade grande, fumaça, ambulância. Complicado, hein, Maurício? I wanna stare at the sun without a shroud. But if I burn my eyes, can I still be proud? This is not what I wanted. Back then when I started, I defeated on your souls. Don't Boa noite aí, de Ornopirém, hora do jantar. Isabela tá aqui já no preparo, colocando o nosso macarrão, nossa massa, para ferver, né, para esquentar. O negócio aqui vai ser chique hoje, hein? Simples, o negócio vai ser simples, mas gostoso, hein? Daqui a pouco... A gente tá de barriga cheia e pronto para descansar, porque hoje foi um dia longo. Depois daquela volta toda para escapar da balsa, escapar de Puerto Montt, acabamos pegando uma estrada espetacular, linda, porém longa. Nós não almoçamos. Não almoçamos hoje. Então uma panelada de macarrão... Sem nenhuma firula. Que foi o que a gente encontrou no mercado. Macarrão, manteiga e queijo. O Maurício fazendo a sujeira ali na panela. Mas o que importa é encher o bucho. Então, vamos jantar bem hoje. Tomamos o nosso vinho. Depois do jantar de ontem, que foi top, né? Por que não um jantar humilde? Humilde, mas gostoso. Fala aí. Muito gostoso. Então é isso aí. Dia de macarronada por aqui. Nossa, Maurício. Tá com fome? Não.